Empresário é atingido por bala perdida, mas acabou salvo pelo celular. A bala atingiu o aparelho que estava no bolso da camisa dele. Flagrante de imprudência numa das avenidas mais perigosas de Vila Velha. Em menos de 20 minutos, vários veículos passaram com sinal vermelho. No mesmo trecho da Lindenberg, uma universitária morreu após um acidente. Continua internada a dona de casa que teve o corpo queimado pelo marido em Vila Velha. O homem, que é cadeirante, não aceitava o fim do relacionamento. Só este ano, mais de 8 mil casos de violência doméstica foram registrados no estado. Parte de prédio desaba na Serra. 18 famílias que moram no entorno tiveram que sair das residências. Interdição da terceira ponte deixa trânsito congestionado em diversas ruas da Grande Vitória. A tropa de elite para atuar em morros da capital. 28 militares passaram por treinamento para atuar em áreas elevadas. E 10 anos com a sobrancelha verde. Foi o que aconteceu com a Michelle depois de um procedimento estético mal feito. Especialistas orientam os cuidados para evitar esse tipo de problema. A gente volta em um minuto. Olá, boa noite. Empresário é vítima de bala perdida em Vila Velha, mas a bala ficou alojada no celular dele. O aparelho estava no bolso da camisa. O celular quebrado e o buraco no bolso da camisa estão de prova. Jair Gomes, empresário, levou um tiro no peito de bala perdida, pelo que tudo indica, e foi salvo porque a bermuda dele não tinha bolso. Geralmente o celular fica no bolso da bermuda. Só que eu estava com uma bermuda sem bolso. E aí eu fiz isso aqui, eu coloquei o telefone no bolso, né, e fui mexendo nos cachorros. Quando eu fui levantar, eu senti um impactozinho, não foi nada muito forte. Mas aí eu coloquei a mão no celular e vi que caiu alguma coisa. Que na verdade depois eu fui ver que era o projétil. Eu puxei o telefone e o telefone estava nessa situação. Era mais um dia de passeio com os cães no último sábado. Jair sempre vai a uma área com mata, perto de casa, na Praia da Costa, em Vila Velha. Ele diz que não se deu conta na hora, mas depois, quando parou para pensar, viu que teve sorte. A vida passa muito rápido, cara. Assim, de uma hora para outra, as coisas podem mudar, sabe? Então eu estava ali passeando com os meus cachorros numa boa. Mais tarde eu ia para uma festa, aniversário de um amigo meu. E se eu não tô com o celular no bolso? O empresário, que já foi atleta profissional de levantamento de peso, viveu de novo mais uma vez. Isto porque há 2 anos ele se curou de um tumor no cérebro. Agora, em mais este episódio, em que um celular o livrou de um tiro, Jair conta que tem 3 aniversários. O meu aniversário, que é em setembro, agora semana que vem, 19 de setembro. É, há 2 anos atrás, eu me curei de um tumor na hipófise. Isso para mim já era uma outra data de comemoração. E agora, que foi agora dia 8, né? Dia 8 de setembro. Então eu vou comemorar 3 aniversários no ano agora, a partir de agora. E sobre a explicação de como tudo isso teria acontecido, o empresário prefere não pensar demais nesse assunto. Ele simplesmente agradece por ter colocado o celular no bolso da camisa e por estar vivo hoje. Para mim, além do livramento, fica a lição, cara. A vida muda de uma hora para outra. Às vezes eu estou conversando com você aqui, mas a gente pode atravessar a rua aqui e ser atropelado. Ou a gente pode levar você está passeando com os cachorros e levar um tiro. Primeira coisa que eu pensei na cabeça, cara, minha mãe, minha família, meus amigos, as pessoas que eu amo, eu preciso fazer com que elas saibam disso. Sorte mesmo, hein? Imprudência e morte na Avenida Carlos Lindenberg, em Vila Velha. A via é considerada uma das mais perigosas do município. O sinal já está vermelho, mas reparem quantos veículos passam mesmo assim. Neste mesmo cruzamento, mais flagrantes da imprudência. Carros, caminhões, todos avançam com o sinal fechado. Os ciclistas também atravessam sem muita preocupação. O cruzamento fica na Avenida Carlos Lindenberg, em Vila Velha, na entrada para o bairro Ibis. Nossa equipe ficou cerca de 20 minutos no local e foram vários flagrantes. Esse motorista de caminhão afirma que já cansou de ver esta situação na avenida. No horário de pico, apressa tudo,
porta motorista a passar com o sinal vermelho, porta motorista a fazer muita imprudência, que para ganhar um minuto de tempo, um risca a vida. O Ronald trabalha na região e afirma que diariamente os condutores insistem em passar pelo sinal fechado. Além disso, pela manhã, a visibilidade do semáforo fica comprometida por conta do sol. É muito movimento de trânsito. E outra coisa, o sol aqui atrapalha um pouco a visibilidade da pessoa. O cruzamento é perigoso, é movimentado, mas há sinalização. O problema é que, como nós acompanhamos os flagrantes no início da reportagem, o motorista parece ignorar a presença do semáforo. E aí não tem jeito, né, gente? Imprudência no trânsito tem consequências graves. É acidente na certa. Hoje pela manhã, a universitária Aline Prete, de apenas 20 anos, morreu depois de uma batida no cruzamento. Ela estava na garupa desta moto. Quem pilotava era o namorado dela, identificado como Igor Machado. Segundo testemunhas, ele teria avançado o sinal quando colidiu com a lateral deste carro. O capacete de Aline teria se soltado com o impacto da batida. O condutor do veículo conta que não conseguiu evitar o acidente. O sinal abriu, eu atravessei a pista, o rapaz veio pela Lindenberg e avançou. E bateu na lateral traseira do carro. Não teve chance de eu escapar. O rapaz de 24 anos foi socorrido e levado para o Hospital São Lucas em Vitória. Ele estava a caminho do serviço e deixaria a namorada na faculdade. Parentes relataram que esse era um trajeto feito com frequência pelo casal. Familiares de Aline estiveram no IML hoje à tarde para liberar o corpo da jovem. Eles não quiseram gravar a entrevista, mas contaram que ela estava feliz e empolgada com a faculdade. Ela cursava biologia em uma universidade de Vila Velha. A Prefeitura de Vila Velha disse que a fiscalização na Avenida Carlos Lindenberg é feita pela Guarda Municipal e por câmeras de monitoramento. Dona de casa que teve o corpo queimado pelo marido corre o risco de perder uma das mãos. Ela continua internada em estado grave. Mais de 8 mil casos de violência doméstica já foram registrados aqui no estado este ano. Marciane Pereira dos Santos, de 37 anos, segue internada em estado grave no Hospital Jaime dos Santos Neves, na Serra. Ela teve o corpo incendiado pelo ex-marido dentro de casa, no bairro Jardim Tropical. O homem, de 36 anos, que é cadeirante, não aceitava o fim do relacionamento. Ele não aceitava a separação dela, então ele pegou, começou a agredir ela verbalmente e pegou a faca. E tentou apunhalar ela na barriga dela e pegou e jogou o álcool e botou fogo nela. O corpo da diarista ficou tomado pelas chamas. Foram os vizinhos que tentaram apagar o fogo. Dona Rosiane veio ao hospital no início da tarde. Ela está bastante preocupada com o estado de saúde da irmã, que está na UTI do Centro de Tratamento de Queimados. Ela está entubada, está sedada. O médico falou que ela pode perder uma das mãos. Segundo as investigações, Marciane e o ex-marido sempre tiveram um relacionamento conturbado. A família acredita que o suspeito teria recebido ajuda de amigos para fugir do local, visto que era cadeirante. Ele não ia fugir sozinho descendo uma escada daquele tamanho. Então alguém ajudou ele. Outro caso de agressão contra a mulher aconteceu em Vila Velha. Uma dona de casa de 22 anos foi ferida pelo marido com socos, chutes e um golpe de machadinha na cabeça. Tudo isso aconteceu na frente dos três filhos. O homem de 35 anos foi preso em flagrante. Neste ano até agora foram registrados 8.483 boletins de ocorrência por mulheres que sofreram agressão. E mais de 3.600 medidas protetivas foram concedidas pela justiça. Nos dois casos que mostramos, as vítimas já sofriam com agressões e nunca procuraram a polícia. A delegada ressalta que denunciar é fundamental. As mulheres que são vítimas não podem aceitar. Elas devem procurar a polícia e denunciar. E agora, reforço no patrulhamento de áreas elevadas em Vitória. 28 policiais militares concluíram nesta segunda-feira uma especialização em áreas elevadas. Estes policiais vão atuar nos morros de Vitória, que sofrem com os altos índices de violência e de vulnerabilidade social. Uma atividade muito difícil, quando a gente fala em patrulha de elevados,
Nós estamos falando de obstáculos como longas escadarias, becos, vielas, cruzamentos entre esses becos que a gente não sabe o que tem pela frente. A especialização acontece logo depois de diferentes conflitos em Morros de Vitória, como o bairro da Penha, Piedade e Alagoano. Com os 28 militares formados, agora são 62 policiais aptos a atuarem em áreas elevadas aqui da capital. Todos os policiais que vão desempenhar esta função pertencem ao 1º Batalhão. Esse policial vem para o batalhão, se equipa e vai para a área que ele vai patrulhar e lá usará alguns pontos de apoio que nós já temos no terreno. O DPM de São Benedito, que está lá em cima, o DPM do bairro da Penha. Então, o trabalho deste policial será estar junto dessas áreas, policiando essas áreas. Ao todo, foram 2 semanas de formação. O comandante da Polícia Militar não acha pouco. Ele alega que os policiais já têm experiência em áreas de risco. Nós não estamos falando em solução de problemas. Veja bem, é mais um esforço da Polícia Militar de levar a segurança às pessoas de bem que residem nesses locais. Entendemos que sim, nós estamos falando aí de instruções técnicas pontuadas nessas questões que eles vão enfrentar nessas localidades, mas sobretudo, direitos humanos, tratar bem as pessoas, entender a problemática das pessoas que residem nesses locais. A violência está atrelada à desigualdade social e à falta de políticas públicas e sociais. O papel do Estado no combate à violência não é feito só com polícia. Sem dúvida nenhuma, esse é o grande desafio de qualquer gestor. Paralelo a isso, não só dentro do Estado, o Brasil como um todo tem que entrar nessa discussão. Nós temos que discutir efetivamente a problemática das drogas, e aí sob viés inclusive de quem usa. A sociedade tem que deixar de ser hipócrita e assumir a sua parcela de participação nisso, porque se tem o vendedor, tem o comprador e tem o consumidor. Esse não é um problema só do Espírito Santo, não é um problema só de Vitória, é do Brasil todo que tem que discutir isso urgentemente. O desabamento de parte de um prédio de 5 andares na Serra. 18 famílias receberam a orientação de desocupar os imóveis. Parte da estrutura do prédio de 5 andares desabou. 4 carros estacionados dentro do imóvel foram danificados. O acidente aconteceu na tarde deste domingo e, para desespero do seu Fernandes, os netos dele, assim como outras crianças, estavam brincando na rua. 5 netinhos amigos estavam brincando bem ali, ó. Deu aquele espombo. Aí eu pensei que foi um poste, que um motoqueiro, um carro bateu, né? Eu corri para ver. Foi horrível. Desesperador, né? Nossa Senhora, doeu o coração. Seu Miguel, que estava em outra rua, se surpreendeu com o estrondo e com a cena que encontrou quando chegou aqui. A zoeira foi grande, nossa. Eles estão tudo meio assim, meio com medo aí agora, cair esse troço aí, ó. Várias vigas da construção foram afetadas. Por orientação da Defesa Civil, o proprietário deve contratar uma equipe especializada e em até 15 dias definir o que deve ser feito. Fazer uma avaliação mais apurada e para dar segurança às pessoas que estão em torno em retornar para suas casas. Eles têm 15 dias pela Defesa Civil para fazer com que isso ocorra. Além das residências aqui da Rua Resplendor, outros imóveis que ficam na rua de trás também podem ser afetados caso algo de mais grave aconteça no prédio. Ontem, 7 famílias foram notificadas pela Defesa Civil e não passaram a noite dentro das casas. Hoje pela manhã, eles voltaram aqui para dar uma olhada em como estava a situação, mas nada melhorou. Pelo contrário, hoje o número de famílias que não devem permanecer dentro de suas casas subiu para 18. Alguns simplesmente não têm para onde ir. Seu Fernandes não dormiu. Está desesperado com a situação porque, além da casa da família, o bar, que é fonte de renda, também não pode ser aberto. Eu quero ver também meu ponto de renda. Agora vocês vão ter que sair também. Vou sair, né? Porque a civil, o negócio da civil, acreditou, né? É horrível. Bom, a prefeitura informou que não havia alvará de construção. Para ter o aluguel social, o morador deve comprovar que é dono do imóvel afetado. Olha, fazer procedimentos estéticos com preço abaixo do que é praticado no mercado. Além de risco para a saúde, o resultado final pode não ser o desejado.
Essa aí era a sobrancelha da Michele. A mancha verde foi provocada por um procedimento realizado de maneira incorreta. Na época, a Michele não pesquisou muito sobre o profissional. A micropigmentação era novidade e parecia ser a solução das sobrancelhas falhadas. Eu via propaganda num outdoor, era novidade no estado, né? E me interessei e fiz. O nome era Sobrancelha Definitiva. E é tipo uma tatuagem mesmo, né? Só que ficou uma coloração bem escura da minha pele, que eu sou muito clara. O desenho, o design dela não ficou legal. Bateu arrependimento. Por 10 anos, ela viveu com a sobrancelha verde. Até que começou a realizar um tratamento para reverter o procedimento mal feito. Um trabalho que exigiu desta especialista detalhismo. Tinha tons que estavam esverdeados, tom castanho, uma parte estava mais escura, a outra não tinha pigmento. E foi feito algo personalizado para ela. Histórias como a da Michele são muito mais comuns do que a gente imagina. Aqui nesta clínica especializada em micropigmentação, por exemplo, a cada 10 atendimentos, 3 são de casos semelhantes ao da Michele. Pessoas que se precipitaram e acabaram caindo nas mãos erradas. Muitas vão pelo preço, muitas não pesquisam, vê às vezes só uma propaganda, não viu alguém que fez realmente, viu o resultado, não. Elas vão mesmo, a mulher é muito ansiosa, então ela viu uma propaganda, viu o preço e ela vai mesmo. Esta dermatologista alerta para os riscos de uma escolha precipitada, principalmente quando os procedimentos são invasivos. Se você, de repente, fez um procedimento, aquilo deu uma alergia, aquilo ficou vermelho, aquilo tá inchado, tá quente, tá estranho, não é para ser o normal, você tem que procurar ou o profissional que fez o procedimento para ele saber se aquilo tá dentro do normal, ou um médico mesmo, um dermatologista, alguém especializado que vai saber tratar daquele problema. Busque avaliar o profissional que você quer contratar. Observe o ambiente onde ele trabalha e os materiais que ele utiliza. E a seguir, trânsito é interditado na terceira ponte e causa congestionamento em toda a Grande Vitória. A gente já volta. Trânsito na terceira ponte está interditado por mais de 3 horas. A interdição é por causa de uma tentativa de suicídio. Equipes da Polícia Militar e dos bombeiros foram acionadas por volta de 3 da tarde. O trânsito foi totalmente interrompido nos 2 sentidos. Mais uma vez, o reflexo foi sentido no trânsito em toda a Grande Vitória. Houve retenções em diversas vias e o motorista tem que ter paciência. Nesse momento, o trânsito na terceira ponte continua interditado. E a gente fica por aqui. Outras informações agora no SBT Brasil e amanhã no Tribuna Notícias, primeira edição, 15 para meio-dia. Muito obrigado por assistir ao jornal, pela companhia. Uma boa noite. E eu te espero amanhã.